Quanto deu? 12. 13. Quantas pupilas? 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 8. 10. 9. 5, 10, 6, 11, 7, 12, 13, 8, 14, 9, 30, 20. Opa! 2, 3, 4, 5, 5, vamos mais 5 agora para acabar, não é? Opa! 3, 10, mais 2, 4, 5, 4, 5, mais, faltou 4, 24, 25, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 30, respira. Opa, 10. Opa. 1, 2, calma. 3, 8, tem que tocar no chão. 4. Quantas faltam? Anda. 5, vamos lá. 5, agora faltam 5. Opa. Opa. 1. 2. 3. Foi no chão. 4. 4, vamos lá mais um. 5. Pousa. E vai lá, opa. Vou voltar para o primeiro da falhada. Corre, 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 corre. Anda, corre. Vamos ver com o corre. Corre, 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 corre. Vamos ver com o. Opa! Bora, bora! Anda-me! Falta tudo bem corrida, bora, bora! Eu não usei os sais de fisa, não é? Estava a matar a corrida! Bora! Uma! Duas! Três! Quatro! Cinco! Boa! Seis! Sete, oito, nove, dez, pode esquecer que em prova tens que ver se treinas ou não. E repetir repetições. Também tens uma ambulância. Bora! Opa, corre, corre! Isso está que se te caís, a gente vai te chutar. Por não? Ah. É corrida que me dá vontade. Ah. Para a semana já custa menos. Vem um, vem os dois, as mãos. Está a ser eficaz. Opa! Com calma, com calma. Vambora. Um, dois, três, quatro, cinco,
2, 3, desabaixo. Olha para o chão. Engate de boca. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, mais abaixo. 21, 22, opa! 23, 24, opa! 25, opa! 26, 27, opa! 28, 29, opa! 30, mais 10, opa! 1, 2, opa, 3, 4, opa, 5, 1, 2, 3, 4, opa, mais 1, 5. Isso deu? Quem segura? Opa! Ah, caralho, ainda estás dentro do teu. Opa! Ah. Nem que seja 10, mais 10, mais 10, mais 10. Opa! Vambora. Ainda estás dentro do teu. Vambora. Falou aí? Na lacra. Opa! Oh. Uma. Duas. Vai. Três. Opa! Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, opa, descansa. Descansa. Faltam 10? Faltam 20. Não, ainda estás no teu. Não. Nope. Uma, duas, três, quatro, opa, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Falta mais dez, opa, mais dez, opa, uma, opa, duas, três. Quatro, opa, quatro, cinco, mais cinco, opa, uma, duas, três, quatro, mais uma só, cinco, cinco, boa. Ganhaste mais? Não. Estás cansado? Eu não te ganho. Então, acabou dentro do tempo, mas quase, quase, quase a puxar. Quanto tempo foi? Ora bem. 18. 19 e 14. 19 minutos? 19 e 14. Quanto é que ele fez? 15 e pouco. Fez 15 e meio. Olha meu lado.
Fizeste mais rápido? Se eles querem um segundo, eles querem um treino para vocês, não é? Fizeste mais rápido? Está em 40 segundos.